esse é o jogo mais assustador do Sonic feito até hoje. Tá sério, eu não tô entendendo nada do que tá se passando aqui pela... Cara, que é isso? Ele é uma atualização do clássico Sonic XE, e no vídeo de hoje eu vou demonstrar muitos desses jogos, pra celular e pra web browser. Eu e o Sapão Chuaina, porque tá chegando o Halloween, por que que o Sonic tá na sua busanfa? Quer comprar créditos e cards para os seus jogos, mas não sabe onde? Acesse agora o Rei dos Coins, link na descrição deste vídeo. Eu vou começar a lista com The Hedgehog XE, Terror Game. Estranha essa foto, hein? Nem parece jogo de Android. O jogo começa com a gente selecionando se quer ir para a cidade, para o inferno ou para o I. E o quê? Na cidade tudo é muito clarinho e temos que ficar andando, coletar aqui as Diamonds, que devem ser as Esmeraldas do Caos. E aí, ó, tô andando aqui de boas, só que tá... Gente, tá de boas por enquanto. Tá muito claro, não tem muito o que fazer. Eu vou procurar as Diamonds aqui. Que visão é essa? Eu morri por quê? Eu não entendi. Então vamos para a fase infernal, já que eu morri, né? E a fase Hell, ou inferno, é muito mais legal. Tem as plantinhas aqui, ó, pegando fogo. E o Sonic X atrás de mim. Agora eu vi. Corre. Ai, meu Deus. Com essa tensão, com essa tensão. Foi quando eu resolvi coletar todas as esmeraldas do caos para ver o que acontece. E o Sonic X é atrás, né? Olha, ó, coletei mais uma, agora falta só aquela lá em cima. É agora. Hã? Eu caí num buraco e morri, eu caí num buraco. E a última fase é essa tal de E, que deve ser de Eggman. E por que que o céu tá todo vermelho? Também tá tudo vermelho, meu Deus. Ele tá vindo, ai socorro, ele tá vindo. Porque o jogo parou, o jogo travou, eu não consigo. É só isso, não tem jumpscare, ele só vai fazer isso. Meio sem graça. Então eu parti para o segundo jogo, esse tal de Knuck Adventure, Sonic XE. Mas antes eu vou ler alguns comentários da Play Store. O jogo é muito bom, mas também é hashtag horrível. Olha aí, ó, o João deve ser fã do Knuckles. João, um abraço pra você. O Knuckles grita como uma menina de um mês de idade. Ah, pera aí, quem que é Knuckles? Chama o Teacher Knuckles. Jogo ruim, parece Mario. Toma, Mario, toma, seu ruizão. Nem é tão legal, gráficos péssimos. Péssimos? Será que é parente do Digimon? Digimon digitais? Digimon são péssimos? Tá, vamos lá, começando aqui, ó, o Knuckle Clack versus Sonic XE. Tem vários Sonic XE aqui no cenário, e eu tenho um ataque de tirinho e posso pular em cima deles. Eu também posso matar pulando na cabeça, mas eu queria saber como eu plano, porque se não, esse jogo parece realmente Mario, tem que bater a cabeça nos blocos aqui. O jogo é meio difícil de controlar o bichinho, porque os controles são muito pesados, velho, e ó, é muito liso às vezes, porque ele escorrega, mas pra apertar o botão demora, e o jogo parece estar indo a 2 FPS. Pô, Knuckle, tá, caraca, mano. Ok que eu tava jogando pelo BlueStacks, deve ser muito mais legal jogar pelo Play Store celular mesmo, mas o jogo tem alguns segredinhos, é legal, mas eu não acredito que eu morri porque eu caí no chão. Não, e o barulhinho dele morrendo é realmente o melhor. Escape Terror XE Ouriço. Eu adoro quando o nome é português com inglês. Detesto, adoro, detesto, adoro, adoro, detesto. Hedgehog? Não, não, é Hedgehog. Hedgehog. Meu Deus, e essa pintura do Sonic XE, que negócio é esse? Primeiro, quem que é essa garota? Segundo, por que diabos ela é tão lenta? O jogo parece estar em 2 FPS de verdade agora. E terceiro, eu sei que o Sonic é fast, mas eu descobri agora que pra passar do jogo você tem que ir pulando. É sério, a menina ela não anda, ela não consegue correr rapidinho. Então ela tem que ficar pulando, ó, pulando, pulando, pulando. E torcendo pra ela não cair nos buracos errados. Olha, até que eu sou bom, hein? Ó aqui, ó, tô pulando certinho, parece que eu sou speedrunner, galera. Eu tô conseguindo... Ó, o Sonic já sumiu da tela até, mano. É só não cair na água. E começar a jogar direitinho aqui, ó, peraí. Uma parede, e agora? Começa o quê? Vamos ver o quê? Me pula! Ah, o que que tá acontecendo? Ah! Pior jogo de todos. Eu tô cansado de jogar, agora eu vou ligar para o Sonic XE, porque eu achei um jogo aqui na App Store. Fake Call Sonic XE. Ele também tem pra Android, só que eu queria saber por que que ele tá de Sonic Super Sonic XE. Olha o começo, a gente começa colocando o nomezinho e o jogo trava. Eu coloquei Chuaina, só que eu não saio daqui. Chuaina! Mas depois que ele pega no tranco, eu já resolvi fazer uma videochamada. Ó, ele tá me ligando, tem que atender, peraí. All advanced cultures travel between worlds, and now mine are on top of a pointy building I've only ever seen on your. Ah? So I'd like you to take. Que? Por que diabos tem uma cena do filme do Sonic? Eu quero saber cadê o Sonic XE do título do game e cadê os sustos? E por que eu tô falando assim? O único susto que eu tomei foi quando eu tentei desinstalar o jogo e a voz ficava continuando no fundo. Sério, tá tudo preto. Não sai, cara. Oh, mano.
E agora eu também achei um jogo russo de Sonic XZ. É a Rússia, né? Tem que ser coisa do hacker russo da Minsk. Porque o jogo começa igualzinho ao último XZ que a gente jogou lá no outro vídeo de Sixtou, onde controlamos o Tails na primeira fase do Sonic 2 de Master System. E aí começa o terror. Palhaçada essa, eu quero jogar, eu não quero ficar ouvindo esse áudio estourado. E tem uns meme atrás, que é esse maluco? O jogo continua com tudo escrito em russo. Eu não sei se é pra me assustar ou se é pra me assustar mais ainda, porque sério, eu odeio hackers russos. E agora eu controlo o Sonic na mesma fase do jogo anterior, com esses barulhos incessantes. Parabéns! Eu queria um vídeo pra assustar a galera, só que quem tá se assustando sou eu, porque eu chego na terceira fase, ou ato 6, e o jogo não passa dessa tela. Baixar jogo russo pra jogar no BlueStacks, simulador de Play Store, e ficar preso. Eu não sei se é por causa do lixo do telefone que não funciona, ou se é o BlueStacks aqui que tá travado, mano. Ah, sai, eu não quero mais também, não quero mais! Muitos jogos já foram e agora teremos mais jogos bons do Sonic. Sim, você aguentou até aqui e merece uma recompensa para jogos de terror interessantes. Antes de começar o primeiro deles, eu queria saber se você já ouviu falar num jogo chamado Sonic X Project X. Não é o Love Potion, não. Se cuida, eu tô de olho em você, não é esse jogo não. Pois bem, eu descobri que existe um fangame chamado Project X de Sonic EXE. Sonic 6. Hashtag Sonic! Esse jogo começa assustando já com um jumpscare na sua cara. E aqui controlamos o Tails em um jogo difícil. Meu Deus do céu, eu só morro. E pelo que eu entendi, é só ir pra frente. Parece com Green Hill Zone, galera. E é mesmo. Só que eu não tô entendendo muito bem o que tem que fazer aqui. Tá meio difícil, só que com mais armadilhas. Olha, pelo menos... Ó, é o Sonic. Ah, imagina se ele não ia virar o XZ, né? Olha o mundo, o que que virou? Meu, olha isso, é o Knuckles pendurado. E o Eggman pendurado. Pô, eu não posso mostrar isso aqui no vídeo, vou tomar um tapa na bunda na maldição. Tá, agora eu tenho que voltar, eu acho, porque voar aqui eu não vou conseguir. Olha, gente, não tem nada demais, tá tudo cheio de sangue, tudo cheio de coisa vermelha. Tem o Sonic XZ, eu acho que era, não sei. Tá, é por aqui. Meu Deus, que é isso aqui? Gente, que bicho é esse? É um Knuckles gigante mutante? Tá, sai daqui, eu não posso me mexer. Eu não consigo mais jogar, o que é que tem que fazer? Eu não consigo mexer o boneco. Sai daí, Tails, ele tá chegando. Mano, ele vai dizer que eu tô ficando... Eu morri? Pô, não tô bem não, mano. Que bicho foi aquele? Que jogo é esse? Não quero mais jogar isso aqui, não. O jogo até pede. Ele disse que eu não posso mais jogar ele. E esse jogo de agora eu tenho que agradecer ao Gabs, porque eu fui lá no canal dele Futricar, que ele joga muito de Sonic, e até mandar um áudio pra ele, mano. Vamos ver se ele responde. Ô Gabs. Tá bem, Gabs? Gabs, YouTube oficial. Gabs, YouTube oficial. Esse jogo contém flashing lights, ou seja, luzes muito fortes. Eu posso escolher o Sonic e o meu parceiro, enfim, só quero jogar. E tem pra mobile, hein, Mobile HUD. Então você pode baixar agora pra celular esse jogo. A gente já começa o jogo na última fase do Sonic 1, por quê? Ah não, era só uma cena whatever pra escolher os personagens. Agora a gente começa com o Sonic na Green Hill de noite. Eu nunca vi Green Hill de noite. Que linda, quer dizer, meio assustadora, né? Eu tenho pulo duplo já, ó, dash. Sai, tem bicho do Sonic 1, do Sonic 2, do Sonic 3, tem elementos de todos os jogos. Eu não tô tomando susto nenhum até agora, só tenho muita argola, muita vida, sei lá. Olha só, peguei até o gol de fogo, velho. Dag. Gente, por enquanto o jogo tá legal, nada demais aconteceu. Eu passei da primeira fase com a maior facilidade do mundo. Agora na segunda fase a gente tem chuva, olha que graphics! Eu tô mais impressionado com os gráficos do jogo, esses efeitos maravilhosos, esse cenário lindo, do que com... Ah, morri! Só que essa segunda fase é cheia de bait, né? Ah, meu Deus, vamos devagar, vamos ver o que tem aí, porque eu não quero cair em buraco nenhum. E eu caí! Eu acho que o terror desse jogo é ele ser cheio de bait. Porque olha só quanta coisinha eu tenho que ficar passando aqui, gente, eu só quero... Cadê o terror? Depois de uma árdua sensação de vou morrer toda hora, eu acho que eu tô chegando no final, acho que tô chegando... Epa! Fase 2 completa. Agora sim, Marble Zone. Ó, bugou tudo, agora começou, bugou tudo. Zona 1, não tem nada aqui, agora começou o terror. Todo jogo do Sonic XZ tem uma fase assim... Quero que eu caí. Vamos devagar, eu não quero ficar morrendo aqui não, acho que só tem que andar pra frente mesmo. Ó, aqui deve ter buraco no inferno, vamos devagar. Eu ia falando que toda fase do Sonic XZ tem uma fase assim, né, com esse chiadão de TV véia. É pra dizer o que isso? Que ele tá num submundo? Alguém tem alguma teoria sobre isso? Nos comentários, manda o seu hashtag comentário. Porque por enquanto eu não tô me assustando com nada, isso é assustador? Não sei.
Pra vocês, é assustador é isso aqui, ó. Não saber onde é que eu vou pular. Eu posso cair e morrer. Acabou a fase? Go back. Volte. Não, não quero voltar. Tem que voltar? Galera, vamos se atirar ou vamos se atirar? Dance! What? Eu voltei tudo? Não acredito que é a mesma fase que eu tô jogando agora. Eu tinha que voltar mesmo? Pra onde? Ai, eu dei um jogo de terror e de puzzle. Podia ser só terror, né, Sonic? Ah, não. Vamos fazer de novo. Que dash, hein, amigo? Tá com um problema no sapato? Não, não me diz que... Não. Eu vou desinstalar esse negócio. Essa fase é cheia de labirintos. E muito mais complexa do que eu imaginei para um Sonic XZ, que normalmente é um filminho que você só joga e assiste. Já vamos chegar na parte secreta de novo, que diz pra... Ó, go back, volte. Voltar, então. Correndo sem fim para o mar. Estou correndo sem achar o final. Achei. Que ele parou. Que ele ficou com o olho branco. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Eu não mexo mais nada. Que isso? Sonic? Meu. Eu não mexo mais no jogo. Gente, o que tá acontecendo? Raios. Skype Brain Zone? Já? Ah, agora eu tô com o Tails aqui. O que aconteceu com o Sonic? Ninguém sabe, mas faz é difícil pra caramba. Quer dizer, agora não tem nem botar o inimigo. É tão difícil que é essa fase. Vambora, Tails, vambora. Muito bem, vamos ter que ir de boas aqui, ó. A caixinha já estourada. Parece que alguém já passou por aqui, hein? É um indício. Caixinha estourada. Nenhum inimigo. Nenhuma armadilha funcionando. Passamos de fase. Tô preocupado com aquele Sonic bizarro. Ó, o Tails voltando. Aconteceu alguma coisa. O que ele viu pra ele parar assim? Não, ele tá feliz. Pera aí, eu... Hã? Acha a coisa na Scrap Brain. Pera aí, o jogo terminou? Eu tenho que achar alguma coisa escondida na Scrap Brain Zone? Esse é o famoso experimento? O jogo tá incompleto? Algum dia, se vocês quiserem, a gente pode jogar mais fangames XZ aqui do Sonic. É só pedir nos comentários. E você pode me seguir no Instagram, como fez o José Santiago de Souza, que tem um canal no YouTube, e pedir pra dar uma divulgada nele. Então é só você me seguir lá. E eu faço sempre caixinha de pergunta, eu respondo todo mundo. Por enquanto, eu vou ficando por aqui, vocês vão ficando por aí, e o sapão bundão vai ficando por lá com o Sonic na sua busanfa. Vem com a gente e grita, você já sabe. Chuaram tapão! Tapa na madeira!